Like, like, like se inscreve! Huh? Shadow, você viu minha cópia do melhor jogo de todos? Sonic Generation? É. Acho que caiu no buraco. Que buraco? Ai, meu Deus! Que isso? É um buraco. Eu sei que é um buraco, mas de onde veio? Bem, eu acordei hoje... E ali tinha um buraco. E o que você fez sobre... Bom, eu botei um tapete em cima... Que caiu no buraco. Devemos chamar a polícia ou alguém? Ah, é. Eu chamei a polícia, sim. Onde estão eles? Estão no buraco. Onde está sua namorada? Shadow, onde está sua namorada? No trabalho. Ah, onde ela trabalha? No buraco. Deus! Quão fundo é essa coisa? Minha caneca favorita agora tá no buraco. Shadow, você ao menos sabe o que é isso? Tipo, de tudo que conhecemos pode ser um buraco de minhoca interdimensional, ou a porta do inferno, ou. Shadow? Shadow? Shadow! Oi, oi, peguei um sanduíche. Shadow, pode levar isso a sério? Ai, o que é isso? Ai, o que é isso? O que foi isso? Pessoa do buraco. De onde ele veio? Certo, é o buraco. Por que você tá tão calmo com isso? Eu tô preocupado com o povo do espaço. Que povo do espaço? Ah, aquele lá. Ah, tava aqui. Ai, cara!